No mês de fevereiro, o SUS, Sistema Único de Saúde, deu início a uma campanha muito importante. E qual seria essa campanha? O início da vacinação na profilaxia para a Covid-19. Ué, um novo tipo de vacina, mas anteriormente nós já tínhamos uma vacina? Ah, gente, preste atenção. Os cientistas, pesquisadores que estão focados, debruçados, para que possamos dar um basta na mutação desse vírus, eximir a Covid-19. Mas nós sabemos, e também não é fácil, até porque cada corpo pode gerar ou modificar o DNA do vírus, gerando uma mutação. E através dessa mutação dá origem a novas cepas. Vocês lembram durante a pandemia lá em Manaus, onde surgiu uma nova cepa? Vocês lembram disso? É uma mutação do DNA do vírus. Além disso, vocês lembram nos Estados Unidos e na França, quando deu-se origem a uma nova cepa? É uma nova mutação do DNA do vírus. Gravem bem, DNA. Ok. E daí começaram a organizar, produzir e distribuir novas vacinas. Graças a Deus. Salvou nossa população, não é mesmo? E isso poderia ter acontecido antes mesmo de várias pessoas morrerem por causa de complicações da Covid. Nós militamos bastante, pedimos ao governo proteção, pedimos ao governo vacina, queríamos voltar à vida normal, voltar ao trabalho, queríamos voltar a sair, queríamos tirar as máscaras, lembram disso? Pois bem. E daí veio a vacina. É uma vacina monovalente, tá? Como funciona a vacina monovalente? Primeira geração do vírus. Chamamos assim a cepa original, que surgiu lá em Wuhan, na China. E aí deu origem à pandemia, onde várias pessoas morreram, não é mesmo? Essa cepa original, assim como chamamos, tá bom? A vacina funciona sim, óbvio, ela protege. Mas e agora? Vocês lembram muito bem, acho que em 2021, mais ou menos nesse período, quando deu-se origem a uma cepa totalmente diferente, que passamos a chamar de Ômicron. Lembram disso? Nós ficávamos procurando sinal e não encontrávamos, lembra? Uma explicação de forma analógica. Essa minha mão representa a cepa original, certo? E aqui, essa outra mão, com os dedos estendidos, significa a cepa ou a mutação de um vírus específico, aqui falando da Covid-19. Beleza. Então, esse novo tipo de imunizante, que vamos chamar de bivalente, e por que bivalente? Vocês se recordam que na primeira vacina a estrutura dela era monovalente, e agora nós temos bi, ou seja, dois, bivalente. Ela protege contra a primeira cepa, que nós chamamos de cepa original, aquela advinda de Wuhan, e as variantes. Essas cepas, por exemplo, a BA1, BA4, BA5, tá? Chamamos assim o nome dessas variantes, essas novas variantes que vêm surgindo, e precisamos parar, cessar o surgimento de novas variantes, ou seja, de novas cepas, tá? A cada dia vem surgindo mais, nós não sabemos se uma dessas cepas ou de uma dessas mutações venham a ser totalmente prejudiciais à vida humana. Então, nós precisamos nos proteger, proteger também as mulheres grávidas, que devem proteger os seus bebês. Aproveitem que aqui no Brasil a vacina é gratuita. Eu vejo surdos fora, como França, Estados Unidos, que falam assim: nossa, eu queria me vacinar de graça. Aí eu falo: vem para o Brasil. Mas me digam se não é verdade, aqui no Brasil é distribuído gratuitamente. Enquanto alguma parte da população tem desconfiança, não se sente segura em tomar vacina, a doença ela não pode ser melhor para ninguém.
O que uma doença representa para o seu país? O país perde na educação, na economia. Então, se conseguirmos nos proteger e proteger a população, o Brasil vai estar melhor na economia, na educação, na saúde. Um beijo.